Fala aí, meu amigão. Fala aí, minha amigona. Então, agora a gente vai resolver o exercício 14 da aula 7 de Física 1. Abre lá na página 22 para acompanhar a leitura. Então, ó, esse exercício, ele tem uma pegadinha aí, ó. Se liga só no bagulho. Um aluno ensaiou uma mola pelo método estático e montou o gráfico a seguir. Esse gráfico que eu desenhei aí, tá? Qual é o trabalho da força elástica para o deslocamento de 3 metros a 5 metros? Aí tu fala, ué, mas professor, o gráfico não tem 3 metros e 5. Claro que não, meu caro aprendiz. Porque se você observar por esse gráfico, ele é um gráfico que vai te mostrar, ele tem proporção igual, tá? Então ele quer, o enunciado quer que você perceba que a cada metro eu vou ter uma força de 10 newtons, tá certo? Então, repare bem. Se em 2 metros ele tem 20 newtons, ó, pelo gráfico eu posso deduzir que em 1 metro ele vai ter 10. Tá? Ou seja, se em 1 metro ele tem 10, em 2 metros ele tem 20 newtons, em 3 metros ele vai ter quanto? Adivinhe só. Em 3 metros, ó, em 3 metros, certo? Em 5. Em 3 metros, ó. Se a gente fizer o desenho, né? Vou botar aqui, aqui. Em 3 metros, ele vai ter 30. Certo? Se eu fazer a ligação aqui, ó, certinho, tá? Em 3 metros, ele vai ter 30. Em 5 metros, ele vai ter, adivinha quanto? 50, certo? Então, deixa eu botar o Vou botar o coisa aqui, ó, 4 e aqui 5, tá? Em 5 metros ele vai ter 50, certo? Deixa eu botar ele lá em cima, ó. Pá. Nesse ponto aqui. Tá? Então aqui vai dar 50. Beleza? Se eu acertar o gráfico aqui, ó, 50, tá? Beleza? E aí, como é que a gente vai calcular esse trabalho? A gente vai calcular a área do gráfico, certo? Qual vai ser a área do gráfico? A área vai ser exatamente esse trecho aqui, ó. Que forma é essa? Que forma geométrica é essa que formou, né? Isso aí é um trapézio, beleza? Então, para a gente calcular, ó, o trabalho da força elástica, tá? Nesse caso, a gente vai calcular o trabalho do trapézio, a área do trapézio, né? Então, ó, base maior mais base menor vezes altura dividido por 2. Quem vai ser a nossa base maior aqui? Deixa eu botar de laranja. Ó, nossa base maior tá aqui, tá? Porque o trapézio tá de lado. Nossa base menor, ó, vai ser daqui para cá, certo? E nossa altura? A altura vai estar aqui embaixo. Percebe? Consigo perceber? Certo? Então, ó, transferindo esses detalhes para a nossa conta, isso aqui vai ficar assim, ó, trabalho da força elástica, base maior vai ser 50, ok? Mais base menor, 30, vezes quem? Altura. A altura é a diferença de 5 para 3, né? Então você tem aí, a altura vai equivaler a 2. Dividido por 2, tá? Aí a conta ficou mole mole, né, pessoal? Percebeu? Repara só, esse 2 corta com esse, né? Deixa eu botar de outra cor aqui. Esse 2 corta com esse, sobrou só 50 mais 30, que vai dar 80 joules. Show? E aí, de acordo com o enunciado, a resposta é delta. Show? Letra D de dado, delta. Tranquilo, pessoal? Espero que você tenha compreendido, tá? Muito obrigado pela atenção, obrigado pela paciência e tchau.